Привет всем, minha gente! Aqui com vocês, como sempre, uma russa no Brasil, Valéria Fomina. E no vídeo de hoje, eu convido vocês a passarem um dia comigo em uma das cidades mais lindas desse planeta, gente. Amo a cidade de coração, mas não é só beleza que importa. Essa cidade já foi o palco de 3 revoluções, mudou seu nome 3 vezes, sobreviveu o cerco, que durou quase 900 dias e levou a vida de mais de 1 milhão de pessoas. Então, realmente, uma cidade que viveu tudo isso em somente 3 séculos da sua história merece muita atenção, não é, minha gente? São Petersburgo, Petrogrado ou Leningrado é a cidade que vamos conhecer hoje, que tenho certeza que já está na sua lista de visita, mas se ainda não está na lista, depois desse vídeo, tenho certeza que você vai colocar, porque você vai se apaixonar profundamente. Enquanto estou indo para pegar metrô, para a gente conhecer o centro de São Petersburgo, quero contar para vocês alguns detalhes importantes sobre essa cidade. Essa cidade foi fundada no século XVIII, início do século XVIII, por Pedro I, Pedro Grande, ou Piotr I, como a gente fala em russo. Não tem como não associar o nome dessa cidade com o nome dele, mas ele, na verdade, chamou a cidade por causa do seu santo, santo protetor São Pedro. Mas hoje em dia as pessoas associam o nome São Petersburgo muito mais com o nome do Pedro Grande do que com o santo dele. Esse território era muito importante para a Rússia, porque era saída para o mar, né? Então Pedro queria esse território de qualquer jeito, que era disputado entre Suécia e a Rússia. Eles estavam em guerra no início do século XVIII. Mas Pedro I decidiu que aqui vai ser cidade russa e começou a construir a primeira fortaleza, que hoje em dia se chama Petropavlovsk Krepost, ainda quando o território era em guerra, era tipo disputado. Só depois, alguns anos depois, quando a guerra acabou, a Suécia deixou esse território para a Rússia e o Pedro continuou construindo aqui a cidade, mas a primeira fortaleza já foi feita antes, ainda antes de São Petersburgo, na desse território de São Petersburgo entrar no Império Russo. Então realmente não tem como não lembrar de Pedro I quando a gente fala sobre essa cidade. Obviamente algumas coisas mudaram, né, desde aquela época, mas o estilo principal de São Petersburgo, que agora vocês vão ver no centro, né, que muitas pessoas notam, que muitos turistas na verdade acham São Petersburgo até mais lindo do que Moscou, essa arquitetura, né, esse estilo foi justamente por causa de Pedro I. Foi construído depois, né, quando a cidade já começou a crescer, mas o estilo é bem europeu, como vocês vão perceber. Por quê? Porque Pedro queria que São Petersburgo seja janela para a Europa, como ele chamava essa cidade, Akhnovy Europa. Então ele construiu, né, muita coisa de acordo com o estilo europeu, e até o nome da cidade, Sankt Petersburg, São Petersburgo, naquela época era um nome estrangeiro, né? Hoje em dia a gente não sente tanta coisa estranha, né? Mas é um nome completamente estrangeiro, que veio de Holanda, né? De holandês, da língua holandesa, que depois meio que se assimilou com alemão, né? Com o nome alemão, São Petersburgo. Então realmente assim, não tinha costume na Rússia chamar cidades com nomes assim europeus, na maneira europeia, mas Pedro I queria que essa cidade se aproximasse ao máximo com a Europa, né, e que a Rússia também pudesse ter influência da Europa, enfim, esse era o objetivo dele. Então realmente acho que ele cumpriu esse objetivo. Não, hoje em dia a cidade é muito europeia, né? Ela tem algumas coisas russas, mas em geral muitas pessoas notam que a cidade é bem europeia. Chegamos no metrô, essa aqui é o símbolo do metrô da Rússia. Metrô em russo também é metrô, então por isso que tem esse M que parece como McDonald's, né? Stantsiya Komendantskiy Prospekt, o nome dessa estação. Vamos agora entrar, comprar passagem e bora pro centro. Aqui nessa máquina vamos comprar a nossa passagem. Eu vou apertar aqui uma vez porque quero comprar só uma ida. E aí ele vai agora mostrar, ó, aqui eu quero um só, custa 60 rublos.
E agora eu vou colocar cartão aqui. Aí ele fala para colocar PIN. Agora eu vou colocar PIN. E tá processando. Falou para tirar cartão. E agora vamos esperar um pouquinho que já já ele manda pra gente pegar a nossa moedinha aqui, ó. 6 segundos, 5 segundos, 4 segundos, 3 segundos. Ele conta. E aí, aqui embaixo, acabou de cair jeton. É assim que ele é, com o símbolo do metrô. Aí agora a gente vai pegar ele e jogar aqui para poder passar. Vou mostrar para vocês. Aqui chegamos, a gente pega, joga aqui e aqui abre pra gente. Não sei se vocês já ouviram dizer, gente, mas metrô de São Petersburgo é um dos metrôs mais profundos do mundo. Porque aqui, quando Pedro I construiu a cidade, aqui tinha muita água. Então, tinha que aterrar vários territórios. Né? Hoje em dia, onde tem alguns bairros, não era terra, era água. Então, aterraram muitos territórios e, obviamente, por causa disso, não tinha como construir metrô bem assim, raso, né? Tipo, tinha que ser profundo para não pegar essa água, né? Que de repente ainda tem lá embaixo. Então, o metrô de São Petersburgo realmente é muito, muito profundo, como vocês podem ver. Não dá para ver o fim da escada rolante, a gente está indo e ainda não descemos. E isso talvez se torna esse metrô tão interessante, né? Porque, obviamente, o metrô de Moscou é muito mais bonito, mas não tem toda essa profundidade quanto o metrô de São Petersburgo. Переход на станцию Владимирская, линию 1.
No caminho, estou passando aqui na estação em nome de Dostoiévski, um grande escritor russo. Ela se chama Dostoiévskaya. Muitas pessoas estranham. Por que que Dostoiévski virou Dostoiévska? Porque Dostoiévski é homem, então é masculino, termina com ski. E Dostoiévska é estação, stanza, que é substantivo feminino. Então, os sobrenomes na Rússia também mudam de acordo com o gênero. Então, como estação é ela, ela vira Dostoiévskaya. Skaya, terminação feminina. E agora finalmente chegamos na estação Maiakovskaya, onde vamos começar o nosso passeio pelo centro. Maiakovskaya é a estação em nome do grande poeta russo Vladimir Maiakovsky, e a lógica é a mesma. Na Maiakovskaya, estação é ela, né, feminino, então Maiakovsky vira Maiakovskaya. E saindo do metrô, estamos no Nevsky Prospekt. A Avenida Nevsky é a rua mais importante e mais famosa de São Petersburgo. Tenho certeza que quem lê Dostoiévski já ouviu várias vezes sobre essa rua, porque Dostoiévski escrevia muito sobre São Petersburgo. Realmente é a rua mais importante da cidade e, como vocês podem ver, ela é linda demais. Aqui perto da estação Maiakovsky tem um obelisco para a cidade Herói Leningrado, que está escrito aqui atrás de mim. Queria contar para vocês um pouquinho por que que essa cidade mudou seu nome tantas vezes, né? Parece que isso é bem algo russo, né? Ficar mudando os nomes de acordo com a época. Enfim, São Petersburgo foi o nome original que Pedro I colocou nessa cidade, mas era um nome estrangeiro, né, como já contei para vocês. Então, quando começou a Primeira Guerra Mundial, decidiram que não é legal a capital do país, que naquela época São Petersburgo era a capital, ter nome estrangeiro. Então, tiraram São Petersburgo e colocaram Petrograd, que significa Cidade do Pedro em russo. Então, a cidade ganhou o nome bem russo. E depois, quando Lenin morreu, em 1924, decidiram homenagear ele e colocaram o nome dele na cidade. Então a cidade virou Leningrado. Essa decisão recebeu várias críticas, porque afim das contas quem fundou a cidade foi Pedro I e não Lenin. Mas a cidade permaneceu com esse nome por muitos e muitos anos, até a União Soviética acabar. E na Segunda Guerra Mundial a cidade participou justamente com esse nome Leningrado. Então em todos os dias feriados da vitória, né, a cidade de São Petersburgo é chamada de Leningrado. Gente, esse chocolate aqui, Alenka, é o chocolate mais famoso da Rússia. E aqui tem uma loja bem grande na Nevsky Prospekt. Então vamos agora entrar e ver como que esse chocolate, vocês não podem não experimentar esse chocolate quando vocês visitarem a Rússia. Aqui no Nevsky tem muitos tipos de restaurantes, cafés, bares. Então, passeando aqui, vocês nunca vão ter problema em comer alguma coisa. Sempre vai ter algo que vocês procuram. Algo mais elaborado tem, algo mais simples e barato também tem. E, em geral, sobre os preços em São Petersburgo, gente, viajar para a Rússia é muito mais barato do que para a Europa. Eu costumo dizer que os preços em São Petersburgo e em Moscou são muito parecidos com São Paulo e Rio de Janeiro. Então assim, venham para a Rússia, é um bônus a mais, porque viajar para a Europa realmente é muito caro, pagar em euro é hoje em dia quase impossível.
Então na Rússia o real vale bastante e os preços estão bem parecidos com os preços do Brasil. Gente, olhem o que eu achei, café de pastel. Aí, ó, Portugalski Dessert Pastel. Aqui nesse café podemos experimentar pastel de Portugal. Um dos hotéis mais chiques de São Petersburgo é Corinthians Hotel. Foi nesse hotel de 5 estrelas que ficou a seleção brasileira quando eles vieram na Copa do Mundo jogar aqui em São Petersburgo. Olhem só o que tem aqui, Ikorny Bar, bar de caviar. Quem sempre quis experimentar caviar russo já pode ir para esse lugar experimentar. Mas se preparem que lá normalmente caviar é de primeira qualidade, então os preços não são aqueles preços basiquinhos que tipo russos comem normalmente. Nesses bares, nesse tipo de restaurante, normalmente servem caviar bem assim selecionado e obviamente bem caro. Gente, olhem que chique o prédio desse McDonald's. McDonald's assim é só em São Petersburgo mesmo. E vamos virar um pouquinho do Nevski Prospect para essa rua aqui, que se chama Ulice Rubinsteina. Essa é a rua que ainda tem mais bares, mais restaurantes, mais cafés. Se vocês não acharam nada no Nevski Prospect que agradou vocês aqui, com certeza vocês vão achar. Ulice Rubinsteina é famosa por ser o lugar mais badalado do centro de São Petersburgo. Bem no início da Ulice Rubinsteina tem esse lugar aqui, Ortodox Ruski Bar, e na entrada tem várias imagens de escritores e poetas russos, Dostoiévski, Chekhov, algumas citações deles. Aqui tem Lev Tolstói. Esse tipo de prédio é muito comum em São Petersburgo, que o prédio fica ao redor e no meio tem espaço. É bem coisa típica daqui. E o bar em si fica aqui, Ortodox Ruski Bar. Não faço ideia se é bom ou não, mas pelo menos a entrada é muito chamativa. Venham para tirar foto. Mais um restaurante aqui que chama muita atenção é o restaurante Meatcoin. Não é o restaurante em si, mas a decoração, gente. Eu sei que não dá para ver muito bem, mas tem carne que fica pendurada e pelo jeito é carne real. Não dá pra ver muito bem, mas tem tipo pedaços de carne pendurados e tem um ventilador embaixo, eu acredito que é refrigeração. Então parece que a carne é verdadeira. E vamos voltar para o Nevski Prospect, porque é seguindo essa rua que a gente consegue ver a maior parte dos pontos turísticos. E acabamos de chegar no Anitchkov Most, acredito que é a ponte mais famosa de São Petersburgo. Tem essas estátuas aqui de homem tentando dominar o cavalo, que são bem famosas aqui, ali na frente, né, do outro lado. E esse rio aqui é rio Fontanka, no Neva. Essa ponte aqui foi feita ainda no início do século XVIII, quando a cidade foi fundada, mas obviamente ela foi feita de madeira. E só alguns anos depois que ela foi reconstruída, né, do jeito que ela está hoje. Dá para passear no rio Fontanka. Hoje não é o último dia para fazer isso, porque está bem frio. Mas mesmo assim tem pessoas fazendo essas
passeios de barco e recomendo muito. Se o dia for legal, né, se não for tal frio, eu recomendo muito fazer esses passeios porque você consegue ver cidade de São Petersburgo de uma outra visão, né, de um outro ângulo, e é muito interessante. Em São Petersburgo tem esses ônibus de turistas, então se você quiser fazer um passeio expresso, né, passeando pela cidade e vendo os pontos turísticos principais, você consegue fazer embarcado nesse ônibus. E continuando aqui no Nevski Prospekt, vamos do lado esquerdo encontrar o quê? Encontrar Ekaterinsky Sad. É um jardim da Ekaterina II, famosa imperadora russa. E aqui no meio desse jardim tem a estátua dela. Oh, gente, aqui perto sempre terá, ó, essas pessoas aqui, pessoas, né, com roupa típica daquela época, da Ekaterina II. Eles vão pedir para tirar foto com vocês, né, falar, ah, vamos tirar foto, vai ser muito legal. É legal mesmo, mas preste atenção que eles vão depois pedir dinheiro e eles não avisam antes, só depois de você tirar foto. Então, né, se você quer tirar foto, tire, mas já prepare o dinheiro porque eles certamente vão pedir depois da sua foto. E agora, saindo desse jardim, a gente vai atravessar a rua, porque tem um prédio muito, muito interessante do outro lado da rua. Como vocês podem ver, esse prédio é bem diferente de todos os outros prédios. Então agora vamos atravessar e conhecer esse lugar. Dá para entrar, vou mostrar para vocês como que é por dentro e é muito lindo. Esse lugar se chama Magazin Kupcov Yeliseyevich, foi construído em 1902, então é um lugar já bem antigo. Mas, gente, é lindo demais por dentro. Vamos ver que eu quero mostrar para vocês. Vamos entrando, gente. Parece um lugar de conto de fadas. Olha só, minha gente. Gente, é a coisa mais linda e mais louca desse lugar, esse piano que está tocando absolutamente por conta própria. Thank you.
se vocês tiverem vontade, dá para pedir um cafezinho, um docinho, como as pessoas aqui, né? Sentar um pouquinho. E, gente, falando sério, não dá vontade de ficar aqui horas e horas apreciando toda essa beleza? Que não faltam restaurantes aqui em São Petersburgo, tenho certeza que vocês já entenderam. Mas um lugar que eu quero recomendar para vocês, um lugar bem legal, que é esse aqui, ó. Stalova é aqui no caso o número 1, mas se vocês procurarem Stalova, vai ter vários tipos de restaurantes assim aqui no Nevski Prospekt. Por que que é legal esse lugar? Porque é bem em conta. Aqui o café é 25 rublos, drink 30 rublos. Então é um lugar que dá para comer bastante e não pagar tanto, que é importante na cidade grande quando você está turistando, né? E também é legal nesses lugares, nesses refeitórios, que Stalova significa que é refeitório, que você consegue ver o que você está pedindo. Então vamos agora entrar e vou mostrar para vocês como que funciona. Aqui, vamos pegar uma filinha. Aí é lá que começa a escolha dos pratos. Que é tipo self-serve, gente. É muito parecido com algo que você já tem no Brasil, só que você não coloca por conta própria. Você pede para colocar as coisas que você quer comer. Então agora vamos esperar na fila e já mostro para vocês como que é a escolha. Aqui, gente, peguei salat selt patchubai, jarene kartofels gribami, riba, não lembro qual nome que era, e apelsinovai sok. Tudo isso deu aproximadamente 20 reais. E aí, tá bem em conta ou não tá? Gente, tô achando que o vídeo já tá começando a ficar muito grande e eu ainda não mostrei nem metade que eu queria mostrar pra vocês aqui no centro de São Petersburgo. Então, como eu parei aqui pra comer, eu vou também parar nesse vídeo. Vamos dar uma pausa até sexta-feira que vem. E na sexta-feira que vem a gente se encontra continuando esse passeio interessante com vários prédios históricos e muita informação sobre São Petersburgo. Então, se vocês gostaram dessa ideia e do vídeo e querem continuação mesmo, por favor, deixem seus likes, comentem aqui embaixo, já se inscrevam para não perder a continuação. E a gente se vê semana que vem. Paca, paca!